Go, go, hey, go, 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 hey, hey, go. Fazendo um desvio de uma água aqui, os moradores reclamando, mas o que foi interditado tem que fazer, vamos ver como é que faz, como é que fica. Sei que mandou, a gente faz. É a prefeitura que está mandando fazer, então dá continuidade ao trabalho, vamos ver como é que fica. Aqui ó, o resto dessa lama, a lama vindo lá daquele esgoto de lá pra cair aqui dentro dessa represa aqui. E eu vou ter esse excesso aqui todinho, aqui, vou botar pra ali. Como é que faz aqui pra tá. Esse é um local que foi interditado, o governo deu uma chuva, enchente. Aí os povos ainda estão aqui, não quer sair, ficam brigando por causa dele. Que estão trabalhando mais, fazer o que, né? Tem que fazer um saneamento básico, tem que meter o aço pra cima aí. Agora vai finalizando o buraco. Esse material tem que jogar para poder dar excesso extra. Deixar a máquina aí, quando eu voltar eu termino aí. Aqui o processo aqui. Córrego, galera, ó. Agora eu tô finalizando aqui. Vai ser o corte bem aqui. Aqui essa água desceu pra lá. Eu fiz aqui.
hora ela vai descer todinha lá pro... Quando fez o buraco lá pra... Aí, ó. Olha, galera, a água tá vindo lá de cima, passando pra cá, ó. Aqui. Eu vou limpar aqui, ó, pra ficar melhor de trabalhar. Ó. Agora ela vai todinha. No final. Ó, ali não deu para tirar. Aqui. Essa parte aqui não deu para tirar por causa do pé de planta.